cor ainda nem se misturou ali. Vamos ver como é que ele está. Gente, olha isso aqui, ó. Ó como é que tá esse sabão. Tá aqui no pote. Ó. Olha que coisa bonita. E eu vou colocar um pouquinho mais de cor nele pra ver se ele fica mais azulzinho. Ele tá ainda amarelinho. Ó. Eu vou colocar um pouco mais de água, gente, porque, ó, isso aqui tá uma geleia. Parece mel. Que gostoso de mexer. Vou colocar mais água. Já estamos chegando quase a 65. Daqui a pouco já não vai caber mais. Eu vou colocar mais 10 gotinhas. Gente, como tá esse sapão? Olha só. Eu coloquei ele em cima. Tá muito bom. Essa água, esse vasilhame aqui vai ser pouco. Ele vai ficar descansando agora. Vou botar um pouquinho mais de água. Até amanhã. A gente vê o que a gente vai fazer. Tá grossinho, ó. Bem. Bem grossinho, gente, ó. Tô vendo? Vamos deixar ele descansar até amanhã, tá? Vou colocar essa água aqui. Tem que tomar cuidado pra não derramar. Senão vai derramar. É, gente, 65 litros. Nós vamos deixar descansando até amanhã. O resultado tá lindo. Ó, eu pego assim, ó. Gente, que coisa gostosa. Parece que eu tô mexendo no mel. Tá? Então, gente, vamos parar por aqui. É hora de descansar. Eu ainda vou continuar mexendo um pouquinho mais, né? Claro. Mas vocês vão descansar junto com o sabão. Aí amanhã a gente se vê de novo e vê o que a gente vai fazer. E assim, se a gente colocar o sabão na garrafa e ele começar a endurecer, a gente coloca no sol, que ele vai dissolver de novo. Não vai botar água quente, nada disso não. Agora tem sol, a gente tá na primavera, o rio tá pegando fogo. Então, ou então você coloca mais água, se você quiser. Mas o nosso sabão, ó, gente, questão de espuma, tá perfeito. Eu vou pegar agora o pote que eu tava mexendo e vou botar aqui um pouquinho de água pra vocês ver se dá pra vocês verem a espuma, porque é meio difícil, olha a espuma disso, gente. Como é que pode? Eu vou aproveitar e vou jogar aqui dentro. Não posso colocar muito não, senão vai acabar derramando tudo. Ainda bem que eu tenho mais baldes aqui. Tá? Mexi um pouquinho assim, ó.
para vocês verem. Ó, gente, coisa gostosa pra gente, pro nosso uso e pra vender, principalmente pra vender. Eu tô fazendo principalmente pra vender. Como eu disse, as pessoas me pediram pra fazer com glicerina e bastante espuma. Porque o outro limpa, limpa muito bem. E esse aqui ainda tem ainda esse agravante, essa coisa boa, que não vai deixar a mão ressecada, tá? Então, gente, até amanhã. Vocês fiquem com Deus. Tenham uma ótima noite de sono. Vamos descansar junto com o sabão. Amanhã a gente se vê, tá bom? Tchau, um beijão. Bom dia, gente. Vamos ver agora o resultado do nosso sabão. Então, eu abri aqui agora e olha como ele está. Uma beleza. Se você quiser colocar mais água, você coloque. E como eu falei para vocês, colocou na garrafa, ele ficou em meio que, tá engrossando demais. Bota no sol, vai dissolver, tá? Não vai botar água, não. Agora, se quiser botar água, pra ele não ficar tão forte, e você aproveitar mais, e você vender, você achar que tá bom pra você, você pode colocar. Mas, de preferência, coloca água morna, tá, gente? Então, aqui eu vou falar pra vocês os ingredientes. Eu coloquei 500 gramas de soda em escamas. Eu coloquei 1/2 quilo de açúcar dissolvido em 1,5 litro de água. Eu coloquei 1 quilo de sabão em pó, também dissolvido em 1,5 litro de água. Coloquei 1 litro de lauril. E água e 2 litros de etanol. 2 litros de etanol. Então, esse sabão aqui é pra gente vender. Só que eu não tenho nome pra ele ainda, gente. Eu aceito sugestões. Bom, gente, acabei de perder minha câmera. Vocês devem ter visto, ela mergulhou dentro do sabão. Eu vou terminar esse vídeo enchendo uma garrafinha pra vocês, tá? Vocês vendo a qualidade do sabão, ficou ótima. Modéstia à parte, né? Ó, não precisa nem peneirar, não precisa nada, tá? Eu vou encher aqui a garrafa para vocês verem. Se quiser colocar mais água, pode colocar, porque ele tá bem forte, gente. Bem forte. É bem provável que eu aumente um pouquinho. Mas eu vou aumentar nas garrafas. Eu coloco água quente nas garrafas. Então, tá aqui, gente, o nosso sabão líquido. Vamos colocar glicerinado, né? Porque foi assim que me pediram pra fazer, pra não fazer mal à mão. E não faz mesmo não, gente, porque caiu aqui dentro da minha máquina e agora eu tive que pegar o celular do meu filho. E minha filha meteu a mão aqui rapidinho pra pegar a máquina. Não, a mão não ficou ressecada, não ficou nada. A minha também. Tá? Mas deixem descansar 15 dias. Tá, gente? Não enche até a boca como eu enchi ali, não. Vocês deixem cheios
Bom, para vender tem que encher. Vocês têm a medida de 2 litros, né? Então, vocês vão deixar mais ou menos aqui, tá? Descansando. E vão ver se ele vai engrossar. Conforme for, vocês vão modelando ele. Vocês vão colocar um pouquinho mais de água, ver o que que necessita. Coloca no sol, como eu falei, tá? Então tá aí, gente. Perdi minha câmera, mas terminei meu vídeo, tá? Então, fiquem com Deus. Um beijo bem grande, tá, gente? Deus abençoe vocês. Tchau.